Quería presentar a, a Mónica, que bueno, carece de, de presentación, eh, decir, eh, eh, primero agradecer a, a Fundación Axar, que ha hecho posible eh, que viniera Mónica, junto con, con comisiones obreras. Eh, y eh, vamos a hacer más que nada para un poco dinamizar el proceso, ¿no? un, un debate. Vale, entre preguntas y respuestas eh, y Mónica lo que va a hablar es un poco de la vivencia ¿no? eh, y todo lo que pasó ¿no? lo que, eh, en Brasil a día de hoy y más que nada eh, para que eh, podamos parar un poco y ir traduciendo, ¿no? aunque entiende ella el castellano, pues eh, vamos a, a denominarlo de esta manera. ¿no? Mónica, como sabes, es de Brasil, es arquitecta, también hace un, un máster en Derecho a, de la ciudad eh, a través de la PUC de, de, de Río de Janeiro. Es feminista, activista de los derechos humanos, militante LGTBI y actualmente eh, es una de las voces más importantes de la resistencia de, democrática en, en Brasil. Eh, Mónica vivió sus últimos años al lado de, de Marielle, eh, que fue bueno, su compañera de amor y de vida. Y Marielle era concejala eh, de Río de Janeiro, eh, brutalmente asesinada, como, como sabéis, al inicio de este año, en marzo, eh, un crimen que todavía sigue impune y que tiene más preguntas que, que respuestas. Eh, pues, como dice Mónica, eh, que no ve ninguna otra forma de seguir luchando eh, si no es a través de la resistencia. No Entonces, eh, aquí está con nosotros, es un gran placer que, que podemos tenerla con nosotros. Y un poco primero, si quieres dar la bienvenida, si quieres dar la bienvenida. Y la primera pregunta que te haríamos es: ¿quién es Marielle? ¿Quién es Marielle? Quem foi Marielle e que representa Marielle. Gostaria de iniciar cumprimentando todos, bom dia a todas e todos. É, agradecer ao convite e a oportunidade de estar aqui, sobretudo porque é, hoje está trazendo mais luz e mais ênfase ao caso da, da Marielle, como o Cássio colocou. Amanhã completam nove meses sem nenhuma resposta do Estado brasileiro. Então, momentos como esse é fundamental é, não só para que a gente articule e peça justiça ao Estado brasileiro ao que aconteceu com a Marielle, mas também para que a gente garanta uma preservação de memória a uma mulher que era defensora de direitos humanos e que lutava pelas pautas da minoria. Então, de certa forma, estar falando da Marielle e da memória da, de luta dela é manter essa luta viva e, portanto, continuar defendendo as minorias, a qual ela perdeu a vida defendendo também. E que para eles é um prazer estar aqui falando eh, de Marielle, porque é uma forma de seguir sua luta eh, e de eh, seguir com sua palavra, com sua voz eh, de luta eh, em favor das minorias, eh, o que representava ela eh, em Brasil. Bom, Marielle era uma mulher negra, favelada, lésbica, é, defensora de direitos humanos. Presidiu diante da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa no Rio de Janeiro, com a comissão por quase 10 anos, onde ela tinha uma escuta das famílias, não só de mães que perdiam seus filhos no tráfico. Mas também de mães que perdiam os seus filhos policiais em exercício. É, também teve uma escuta de violência das mulheres muito forte, e ao longo desses anos, enquanto ela é, construía a sua vida profissional e essa escuta de defensora de direitos humanos, ela também percebia na dor do outro e reconhecia a própria dor da história de vida dela que era essa mulher que vinha da favela, que era uma mulher negra e que portanto tinha no próprio corpo todas as expressões que o Estado brasileiro nega e todas as pautas de resistência pela qual ela lutava, que eram a ser mulher, ser negra, ser favelada, ser lésbica. Pues Mariela en su vida representaba todos los, los estigmas que en este caso eh, en Brasil a través de su propio cuerpo como mujer de favela en las chabolas de Brasil, una mujer negra, una mujer LGTBI, una mujer que difícilmente llegaría a, a la política o no llega a la política, es decir, una, una construcción de algo que, que en Brasil eh, es muy difícil de, de pasar, pues representaba en este cuerpo toda esta, esta lucha. E, e, e era muito importante, pois pues, através da posição que tinha ela eh, como exemplo e como luta em eh, todos estes coletivos. Portanto, hoje eh, eu passo de uma, uma luta que antes era por uma cobrança de justiça à execução da Marielle, entendendo sobretudo que a execução da Marielle foi um grave atentado à democracia e uma grave violação aos direitos humanos. Mas ao longo desses, desses meses, desses quase nove meses, é, em visitas de muitos países, conhecendo de perto muitas histórias diferentes e vendo dados é, que são, de certa forma, semelhantes ao, da, ao do meu país e à da minha história, eu pude compreender também que a luta não se passa só por justiça ao caso da Marielle, mas também. Eh, que deva ter o nome de lute como Marielle, porque lutar como Marielle é lutar como uma defensora de direitos humanos que visa eh, um bem-estar social, que visa construir um mundo com menos desigualdade, com mais solidariedade e com mais empatia ao outro. Sim, sí, uh, não somente está em questão o que é um ato de justiça sobre o que é o assassinato em si sí, eh, de Marielle. pero eh, también eh, lo que representa, lo que representó su muerte eh, es un atentado contra la democracia y contra los derechos humanos. Eh, en visitas a varios países y, y lugares, eh, Mónica lo que dice es que encuentra historias semejante, eh, semejantes y historias muy parecidas ¿no? acerca eh, de la situación eh, de lo que representa Marielle. Y en este momento... Eh, no solamente se trata ella, de ella de luchar de, de saber eh, exactamente eh, quién la mató pero también es muy importante lo que dice que ella eh, dar continuidad a la lucha eh, a luchar como Marielle que es lo que lleva el eslogan de su de su camiseta no eh, luche como Marielle o ¿no? lute con Marielle eh, y a través de esta lucha pues se abre un espacio de solidaridad un espacio de, de convivio y de resgate a, a lo que entendemos como es la política eh, social o de los bienes, eh, la política de los bienes sociales. Bien. Luego, Luego otra pregunta que podríamos ahora dejar pasar, que es, ¿qué es el LGTB, LGTBI en el Brasil? ¿Qué representa el LGTBI en el Brasil? ¿Qué, eh, ¿Qué significa a día de hoy? Ser eh, do coletivo LGBTI em, em um país como o Brasil? Bom, hoje no, no Brasil, ser um corpo LGBTI é, sobretudo, um ato de resistência e um recado muito claro de que é optar pelo amor e não pelo medo. O Brasil é um dos países mais violentos com a sua população LGBTI, é um dos países que mais mata, é o primeiro em transfeminicídio. E eu estava assistindo os dados que você apresentou, e aí fiquei triste em saber que nós conseguimos superar com maestria os dados de vocês. E aí, para apresentar alguns, é, eu vou fazer o seguinte, Cássio, já que são números, eu vou te passar o texto depois, que vai ficar mais fácil. É, um levantamento realizado pelo Grupo Gay do Estado da Bahia. Apresentou que em 2017 foram 445 LGBTs é, assassinados por crime de homofobia, o que dá aproximadamente um LGBT assassinado a cada 19 horas. Os dados de 2017 apresentam um aumento de 30% em relação a 2016, quando foram registrados 343 mortes no ano de 2016. É, tem uns outros dados aqui de 2015, 2014 e todos continuam numa progressão é, bastante, bastante dramática, diria eu, por entender que a cada ano a gente consegue matar pelo menos mais 30% do que a gente matou no ano anterior. No dia 17 de maio, quando a pesquisa foi realizada, já tinha 153 pessoas assassinadas por motivo de LGBTfobia no Brasil. Um levantamento da Associação Nacional de Travestis e Transsexuais mostrou que até 29 de março a gente já tinha tido um aumento de 20% em relação ao total do ano anterior. E a gente não estava nem na metade do ano. O Brasil concentra 50% dos assassinatos do mundo que mata travestis e transexuais. Ou seja, é, de todo o número do planeta, nós concentramos a metade desses números. E enquanto os corpos são vítimas da LGBTfobia, nós também somos resistência. Frente a essa onda de conservadorismo no Brasil. É, o movimento feminista hoje é o um movimento que tem mais força e é o um movimento que está mais articulado, ocupando as ruas. Foram anos de luta contra esse último governo golpista, com o presidente ilegítimo Michel Temer. E agora, através do voto democrático, nós elegemos um fascista que tem um discurso completamente LGBT-fóbico, um discurso de ódio e de violência muito grande. Ou seja, provavelmente no final de 2019 teremos superado o nosso recorde de 2018 vamos a intentarlo eh, ella eh, respondía eh, primeramente que significa eh, en brasil eh, el, el hecho de ser una eh, de la comunidad LGBT, eh, del LGBTBI, un acto de resistencia eh, más que nada y opta por el amor y no por el miedo eh, y decía que Brasil es el primer país del mundo eh, respecto a, lo que, a las muertes de personas trans, eh, superando con creces, lamentablemente, los, los datos de, de Colombia o de cualquier otro país. Eh, y luego, ahora eh, lo que decía ella era que hay una serie de datos que, que luego vamos a, a intentar traducirlo, ¿no? Eh, que hay una, eh, un estudio realizado por el grupo eh, gay del Estado de Bahía, eh, que yo creo que es uno de los principales, sino sí. el principal junto con Campinas, eh, que presenta eh, en 2017 eh, eh, y lo que informa es que hay 445 muertes eh, por crímenes motivados por la homofobia eh, en la comunidad LGTBI, eh, LGTBI en Brasil y que este número representa eh, una víctima cada 19 horas. Los datos de 2017 representan un incremento de un 30% en relación al de 2016, eh, cuando se registraron eh, 343 eh, casos. Eh, en 2015 eh, han sido 319 las personas asesinadas del colectivo. Eh, en contraposición a las 320 en 2014 y 314 en 2013. Y eh, informa además, voy un poco sí, sí. Atenden, atendiendo lo que ha dicho Mónica Saltano un poco, eh, que eh, según eh, el estudio de la Asociación Nacional de travestes y transexuales, que es como se llama en Brasil, ANTRA, eh, muestra que eh, la tragedia de muerte de personas trans en el país eh, crece eh, en este año de 2018, que hasta el 29 de marzo eh, de este año Brasil ha registrado un incremento de un 20% de eh, casos en el número de asesinatos eh, con relación al mismo periodo en 2017 y que hasta julio eh, ya eh, registramos un total de 86 víctimas. Eh, Brasil concentra un 50% de los asesinatos en el mundo eh, de personas trans y es el que más mata a transexuales a día de hoy. Eh, y lo que decía es que mientras eh, nuestros cuerpos, el cuerpo como... Eh, como ideología y eh, expresión de género son víctimas eh, de la GLTB fobia, eh, también eh, son eh, la resistencia, representan la resistencia frente a la ola conservadora eh, de eh, Brasil, brasileña. Y que eh, es la comunidad LGTB y eh, el movimiento feminista, los eh, que de alguna manera representan esta resistencia en las calles de Brasil eh, y eh, en contra, por ejemplo, al gobierno ilegítimo, eh, el golpe blanco de, de Temer en Brasil, eh, con el, eh, el impeachment de, de la anterior presidenta elegida democráticamente. Y por último, eh, Mónica también decía que es muy preocupante ¿no? que a día de hoy pues tengamos un presidente eh, que asumirá el 1 de enero eh, democráticamente elegido en Brasil con un discurso de odio que luego vamos a preguntarla un poco sobre sobre este tema. Eh, y Mónica, antes, como veo que hay también una parte que se refería eh, a un tema de la preocupación de la comunidad LGTBI hoy. Eh, Como tinha uma, tem uma parte que coloca o texto referente à preocupação da comunidade LGTBI no Brasil a dia de hoje, eh, que se está programando, inclusive, eh, casamentos coletivos, já que no Brasil não existe uma lei, como se. Eh, eu queria que explicasse um pouco. É, é, a dia de hoje, pois, é, com. É, La eminencia de, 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 del, pro, del próximo gobierno en Brasil el 1 de enero, pues se ve que la comunidad LGTBI, de alguna manera, como una forma de manifestarse, como en Brasil, parece que no hay una ley, luego lo explicará Mónica, eh, eh, de matrimonio, eh, y si no son sentencias de, del Supremo, hay, eh, me parece que se están organizando eh, bodas antes que acabe el año del 2018 e incluso bodas colectivas. É, o Brasil é permitido o casamento é, LGBTI, mas, é, via de regra, a gente não tem uma lei que assegure isso. É uma decisão do Supremo Tribunal, ou seja, ela pode ser revogada a qualquer momento porque não é assegurada por lei. E, diante do discurso é, de ódio do Bolsonaro, presidente eleito, é, que tem um discurso extremamente LGBTfóbico. Que é racista, que é machista. Ah, existe um medo da comunidade LGBTI que esse, é, esse direito seja revogado. Então, teve um movimento agora, que é um movimento de casamento LGBTI, onde é, teve várias articulações do movimento, inclusive com voluntariados para fazer festas coletivas. Então, além do casamento em si, que as pessoas estavam fazendo. Para assegurar, é, enquanto a gente ainda tem é, esse direito, também muitas pessoas se solidarizaram, como DJ, como produtores de festas, como é, pessoas que fazem decoração de casamento, para estar organizando voluntariamente essas festas, para que não ficasse também só no, no campo do, do papel, mas também fosse uma celebração. A essa ousadia e a essa resistência. Então, para fazer com a cara de festa, para celebrar com alegria, porque afinal de contas é uma celebração de amor. Então, até 20 de dezembro já tinham sido articulados mais de 20 atos de casamentos coletivos com mais de 50 casais participando desses eventos. Eh, eh, bien, eh, eh, explicaba que al principio que eh, se si, si permite el matrimonio, pero no es una no es por ley, sino a través de una decisión del Supremo Tribunal o e el equivalente al Supremo Tribunal en Brasil, y que ante el discurso de odio de Bolsonaro, pues existe un miedo de que se revoque esta, est estos derechos, ¿no? porque sería mucho más fácil. Eh, con la vía y con el discurso que tiene él y a través de ello el movimiento eh, lgtbi en brasil las organizaciones eh, están organizando bodas y no solamente las bodas de los matrimonios sino también fiestas colectivas pero que estas fiestas eh, y, y todo lo que lo que pasa acompaña a una red de solidaridad de, de varias personas desde los eh, los DJs, la gente que hace las fiestas, la gente que, que decora eh, lo, las, los matrimonios. Es como una forma de manifestarse la sociedad civil, de, de alguna manera, contra, eh, eh, contra este discurso de odio y además como un acto de resistencia, eh, haciendo de este movimiento eh, una celebración y una manifestación de amor. Eh, decía Mónica además que eh, ya ha habido... Eh, Até o 20 de dezembro deste de ano, 20 citas e eh, eh, mais de 50 parejas que que hayan optado por esta por esta via. É, temos também tínhamos, né, um Ministério de Direitos Humanos que agora vai se chamar Ministério da Família, da Mulher e Direitos Humanos e quem vai estar à frente dessa pasta é uma mulher que tem um discurso que diz que as mulheres nascem para ser mãe, que as mulheres é, foram para o mercado de trabalho porque não tinham opção, porque na verdade gostariam mesmo era de ficar em casa, cuidando do lar e cuidando dos filhos, e que diz que vivemos no Brasil uma ditadura gay. É, isso é seria cômico, né? Se não fosse muito trágico. Porque, falando do país que mais mata a sua população LGBTI, ou é uma burrice ou é uma irresponsabilidade falar uma coisa dessas. De certa forma, tanto se sendo burrice ou sendo irresponsabilidade, é muito ruim se tratando da pessoa que será a ministra de Família, Mulher e Direitos Humanos. Se sí, complementava. que antes en Brasil había un ministerio que se llamaba Ministerio de los Derechos Humanos y ahora ha cambiado de nombre, con, bueno, va a cambiar de nombre eh, y se llamará eh, el Ministerio de la Mujer o de la Familia de la Mujer y de los Derechos Humanos. Y que eh, la ministra eh, elegida para este cargo por Bolsonaro eh, tiene la idea de que, por ejemplo, las mujeres eh, han nacido para ser madres, para procrear. Y que eh, están en el mercado de trabajo por falta de opción, eh, que prefieren estar en casa cuidando de sus familias. Y que además piensa que en Brasil vivimos una dictadura eh, gay. Eh, y decía Mónica que este discurso es muy irresponsable y, y muy preocupante porque será la persona que le va a llevar a esta carpeta, a ¿no? este, este ministerio en el futuro. Eh, Você, Boa. você é muito educada, né? porque eu chamei ela de burra e você conseguiu deixar isso educado. Não, ele, ele, ele interessante. Amado. Adoro essa cordialidade europeia. Uma vez entendido. E, o que representa é, a eleição do Bolsonaro e o seu discurso de ódio para a comunidade LGTB, LGTBI? O que representa? Da eleição de Bolsonaro e, e seu discurso de ódio para a comunidade LGBTI em Brasil? A eleição dele representa um, uma ameaça à nossa democracia e acho que não só é, a comunidade LGBTI, porque um presidente que tem um discurso racista, num dos países que mais tem é, número de população negra país esse que acho que é o que tem, se não me engano, o maior número de população negra fora do continente africano. E o presidente tem um discurso racista, onde ele diz que o filho dele foi bem criado, por isso não casaria com uma negra. É um pai, um presidente que diz que é filho gay é, acontece por falta de surra, ou seja você pode bater no seu filho até que ele deixe de ser homossexual. Um presidente que menospreza as mulheres, que acha que mulher tem que ganhar menos por simples fato de ser mulher, por ser inferior, por ser menos, menos produtiva. Então, uma pessoa que chega ao cargo de ao principal cargo de poder no país com esse tipo de discurso é um grave uma grave ameaça à nossa democracia e a qualquer tipo de evolução de civilidade que a gente possa ter no nosso contexto de humanidade. Então, serão tempos muito difíceis, tempo de onde a gente terá que resistir muito. Porque eu acho importante a gente olhar para o cenário da política brasileira hoje, entender o que acontece, assim, o Brasil, ele tem fama de ser um país muito cordial, de ser um país muito festivo, de ser o um país do carnaval. E no entanto, a gente elege democraticamente um fascista para a presidência da República. Nesse mesmo ano, a gente tem a única vereadora negra da capital do Rio de Janeiro sendo executada de forma bárbara. Num dos crimes políticos de maior repercussão na história do país, e a gente chega a nove meses sem que esse assassinato seja respondido. É, então, eu acho que é muito sintomático e fala muito a respeito do que é a política brasileira a gente olhar esses dois casos. Não dá para falar de democracia enquanto o assassinato da Marielle não for respondido. O Brasil não é um país democrático. Democracia não passa pelo simples direito da gente poder votar. Tem uma série de contextos que diz muito mais do que isso. E a gente ter executado de forma bárbara uma parlamentar que tinha ali, no seu próprio corpo, tudo que o Brasil acha que é o corpo descartável que é o corpo da negra, corpo da mulher, o corpo LGBT, é, o corpo do pobre nem o título de parlamentar. Que poderia ter dado algum tipo de, é, de poder a Marielle para que isso é, tivesse sido pensado duas vezes antes de fazer, porque o poder político é uma das poucas coisas que o Brasil respeita, nem isso foi capaz de proteger, ela que tinha no próprio corpo, tudo isso que o Brasil, o Estado brasileiro, menospreza. Então, a gente ter um fascista no poder. E uma defensora de direitos humanos executada há nove meses sem resposta fala muito do cenário político do Brasil atualmente. Matei o Cássio. Cássio. <laughs> Bom, bueno, eh, pues lo, eu eh, tentarei, prometo. É eh, uma ameaça à democracia, representa a eleição de, de Bolsonaro, é uma ameaça à democracia. no solamente a la comunidad LGTBI, eh, pero también eh, a toda la sociedad. Bolsonaro es, es una persona que tiene un discurso muy racista y tener en cuenta que en Brasil eh, tenemos una población de afro eh, bastante grande, es la mayor después del propio continente africano. Y el discurso de Bolsonaro, por ejemplo, lo que dice es que su, su hijo, pues ha tenido muy buena educación, y nunca casaría con una persona negra es una de las cosas que di dijo eh, él y que eh, si su hijo fuera gay pues eh, no sé cómo decirlo eh, que le, eh, le pegaría bueno básicamente que le pegaría y que además la mujer eh, que eh, la mujer pues por ser mujer pues tendría que ganar menos eh, en salarios inferiores en el mercado de trabajo y claro, todo, todo el conjunto de este discurso pues representa una, una grave amenaza eh, porque se ve una evolución del discurso de, el discurso de odio. Son tiempos muy difíciles, decía Mónica, eh, donde la resistencia aquí pues eh, jugará un papel muy importante. Eh, Brasil tiene la fama de un país cordial, festivo, el país del carnaval, eh, pero eh, también es un, un país capaz de elegir a, a un fascista al poder. Entonces hacía un paral paralelismo eh, entre, eh, en el mismo año que se elige un fascista al poder, eh, también eh, se asesina pues, de forma cobarde eh, la única concejala eh, negra LGTBI, pobre de favela. Eh, y eh, un asesinato que todavía no tenemos ninguna respuesta eh, después de, eh, bueno, completan nueve meses mañana, si no me equivoco, sí. el 14 de diciembre. Sí. Eh, entonces, hacía esta, ¿cómo somos capaces ¿no? de, eh, de, de tener estas, eh, estas contradicciones? Eh, entonces, no se puede hablar, decía ella, de que Brasil sea un país democrático por el simple hecho de que podamos ir a votar en las urnas. Que la democracia eh, es más que eso. Además, eh, creo que lo que quiere decir es que la democracia en Brasil es algo muy frágil, muy débil. Y eh, no se puede permitir eh, en Brasil, en ninguna parte del mundo, que, eh, por ejemplo, por el hecho... De que una persona eh, como Marielle, que es el ejemplo ¿no? de, de un cuerpo desechable, eh, entre comillas, por ser una mujer negra, eh, por, ser mujer, por ser negra, por ser LGTBI, eh, por ser pobre, ¿no? por ser de favela, pues, eh, y que siquiera el hecho de que eh, sea una persona que llegó al Parlamento, que es uno de los poderes que de alguna manera en Brasil se respeta, pues que esto no haya sido capaz de protegerla. Y que ante el fascismo en el poder, pues solamente cabe eh, resistir a través del movimiento social. Muy bien. Eh, una, una, otra, una otra pregunta. Eh, para ti, eh, ¿qué significa? Eh, eu acho que complementando o anterior eh, o slogan né lute como Marielle o que representa né e tampou e, e também um pouco o que representa isso no, em uma favela né, em, em um ambiente de, um, de uma favela como eh, o, o cenário que de alguma maneira você conviveu ou convive a dia de hoje o que representa é eh, o slogan eh, para ele eh, é eh, lute como Marielle ou lutar como Marielle em eh, el contexto brasileiro e também dentro de uma não, de, de, de uma sociedade que conhece bastante bem Mônica, que são as favelas eh, e em este caso em Rio de Janeiro. A lutar como Marielle é lutar como uma defensora de direitos humanos, uma pessoa que quer eh, viver num num ambiente numa sociedade mais justa e mais igualitária e que está preocupada em fazer um trabalho que não beneficie só a própria vida ou a própria existência, mas que também esteja disposta a construir pela coletividade, que esteja interessada em fazer um trabalho que melhore a qualidade de vida de todos à sua volta e de todo o seu contexto social. Lutar como Marielle é, dentro de um ambiente de favela, ele é ainda significa se ainda mais resistência, porque o Brasil é um país extremamente machista, LGBT-fóbico, como a gente já disse aqui, e os ambientes da favela e da periferia eles ainda têm isso de forma mais intensa, sobretudo porque a gente pode entender isso é, relacionado ao fato da de acesso à educação e à cultura, porque a gente tem uma população é, favelada periférica com uma deficiência ao acesso à cultura é, e à educação pública, sobretudo, muito forte. E que não é feita por acaso, né? é de extremo interesse do Estado brasileiro que a nossa população continue sendo ignorante ignorante no sentido de ignorar o conhecimento e o seu contexto social e a própria história do seu país e seu contexto político para que dessa forma eles continuem. Articulados politicamente da forma que são, e que dessa forma a gente quase que não perceba que colocamos um fascista no poder. É, o Brasil sequer, a gente falou muito no, no período eleitoral sobre fascismo, e o Brasil não sabe o que é o fascismo. O Brasil é um país muito jovem, então, é, talvez para um contexto europeu seja até difícil entender a lógica brasileira. É um país que tem 518 anos apenas. Vocês têm aqui em Barcelona prédios muito mais velhos do que isso. É um país que dos seus 518 anos, 388 viveu sobre um regime de escravidão. Depois teve duas ditaduras militares extremamente sangrentas e não conseguiu formar uma geração que completasse 30 anos sem que tivesse tido algum tipo de intervenção, sem que tivesse tido algum tipo de golpe. Então, a gente não sabe o que é a democracia e a gente não sabe o que é o fascismo, nem na nossa própria prática de vivência, através da experiência, e nem nos livros de história, onde tudo isso é citado de forma muito superficial. Até a nossa própria história é desconhecida. Nós não falamos a respeito da escravidão, nós não fizemos reparação histórica à escravidão. Somos ainda um dos países mais racistas do mundo. Uma mulher negra tem mais de 70% de chances de ser assassinada no Brasil comparado a uma mulher branca. É, e aí, dentro desse, desse contexto, a gente vai tendo cada vez mais uma segregação a acesso à educação e à cultura, a nossa população é, mais precarizada. Então, é muito interessante para quem está no governo hoje que a gente continue com essa população que ignora a própria história do seu país. Dentro do contexto da favela, isso é obviamente muito forte, porque são as pessoas com menos acesso à educação e à cultura. Então, você ter hoje meninas negras faveladas olhando a história da Marielle e vendo toda a repercussão, ainda que a vida dela. Tenha terminado de forma trágica, é uma mensagem de, de esperança e acho que uma inspiração de luta para que essas meninas, essas pessoas da favela possam olhar e ver que é sim possível a gente ter uma mulher negra, lésbica, que chega à universidade, que faz, se torna mestre, que disputa a política institucional. E que, em sua primeira campanha, fez uma das campanhas mais bonitas da história do Rio de Janeiro. E nessa sua primeira campanha, ela tem quase 50 mil votos na cidade do Rio de Janeiro, isso é muita coisa. Ela é eleita como quinta mais votada na cidade, a segunda mulher mais votada na disputa da vereança no Brasil. Então, nesse contexto de favela, é muito importante ter a imagem da Marielle, porque é ressignificar. A história de uma mulher preta, favelada, lésbica, que, que sai da favela brasileira. Agora é o Mateu Cássio mesmo. Recordei o Ele está indo muito bem. É, pois. En este caso, luchar como Mariela, ¿qué significa que representa? Es, luchar como Mariela es luchar como una defensora de los derechos humanos, eh, donde hay una preocupación muy fuerte eh, de facilitar eh, un trabajo eh, comunitario, de comunidad, ¿no? un trabajo colectivo. Eh, un trabajo interesado por la colectividad. Eh, luchar como Mariela en una favela representa incluso. Eh, eh, hacer más y ser más resistente. ¿no? Eh, porque si en Brasil hablamos que es un país eh, LGTBI-fóbico, heteronormativo, machista, eh, este sentimiento eh, en las favelas pues eh, se incrementa. Porque en las favelas el acceso a la cultura y a la educación pública eh, son muy deficientes. Y eh, desde el Estado, desde el interés, eh, desde el Estado brasileño, no hay interés que esto cambie para, permanece, para permanecer con esta población eh, con ignorancia, manteniendo de alguna manera el status quo eh, de hacer con que eh, estas personas no tengan esta educación, el acceso a cultura, etcétera. Y luego decía eh, que Brasil es un país muy joven, eh, es un país que no sabe eh, qué significa incluso eh, lo que es el fascismo. Eh, es un país con 518 años, eh, de los cuales 388 eh, es, estuvo en un régimen de esclavitud, eh, con dictaduras y que eh, incluso... No ha habido ninguna generación de 30 años sin que haya una intervención o algún golpe. No desconoce Brasil, eh, eh, un Estado democrático en todo derecho. Y que eh, por eso no conoce que es fascismo, tampoco conoce la propia historia. Para, para los brasileños, su historia es des desconocida. Eh, también decía que. Eh, por ejemplo, en un país una, eh, que, que tampoco se hace, eh, las personas, la sociedad brasileña, brasileña un repaso histórico, ¿no? eh, porque ya el, el propio país, ante eh, la mezcla cultural y de razas que tiene, es uno de los países más racistas del mundo. Y, eh, por ejemplo, eh, que eh, la mujer negra, eh, para eh, asegurarse en la sociedad, pues tenga... Un, una dificultad, un 70% más que eh, la mujer eh, blanca, eh, y que representa esto, pues, una segregación apartheid, de alguna manera, eh, de acceso a la cultura y a la educación. Y acaba, ¿eh? Y dentro de este contexto de favela, decía, eh, este, eh, adquiere, pues, estas diferencias, esta desigualdad social, pues eh, connotaciones muy fuertes. Y que para esta gente, y además para las chicas, para las chicas jóvenes de Favela, eh, las meninas eh, de Favela, pues eh, el hecho eh, de, de ver, eh, yo digo un poco lo que dije ayer en, otra, en otro momento, ¿no? Eh, eh, algún muro pintado con, con, ¿no? que, con Marielle, porque hay muros eh, pintados con. Mm -hmm con el, la foto de Marielle y todo eso, eh, y, y lo que representa Marielle, pues es un mensaje a estas personas eh, de inspiración, es, es un mensaje positivo de que una mujer negra, lésbica, eh, pobre, eh, favelada, pues eh, pueda haber llegado a, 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 las, a, a las instituciones públicas eh, que puedan ser una, una maestra, que pueda haber ido a la universidad, pues representa muchísimo, ¿no? Eh, ya que Marielle eh, hizo una de las campañas más, más bonitas, eh, una de las campañas electorales más bonitas en Brasil, eh, siendo eh, la quinta concejala más votada en Río de Janeiro, con más de 50.000 votos, y la segunda mujer más votada también en Río de Janeiro. En Brasil. O en Brasil. En Brasil, perdón. En Brasil, porque, claro, es un país muy importante y ahí se reparten muchos votos. Sí, sí, muy grande. Bom, então devido ao tempo, eu vou encerrando aqui a minha fala. É, agradecer ao Cássio, coitado, bebeu uma água agora. É, gostaria de agradecer também a Maria José que está sendo uma ótima anfitriã aqui. Também fazer um agradecimento à Fernanda Chaves que era assessora de imprensa da Marielle, é, também grande amiga nossa e está me acompanhando muito gentilmente nessa Campanha de justiça por Marielle, de lute como Marielle. Então, obrigada a todas e todos, espero que tenha sido proveitoso, mesmo a gente trazendo esses números tão dramáticos. É, com todas essas dificuldades, ainda assim, eu não acho que a gente tenha que ter desânimo para a luta, porque é, já diria um vereador no Rio de Janeiro, que é um professor muitíssimo querido, só a luta muda a vida. Então, que possamos seguir inspirados e lutando, na certeza de que é, não só a morte da Marielle não terá sido em vão, mas, sobretudo, que a vida dela não foi. Então, que possamos seguir lutando como Marielle Franco. Obrigada. Por esta oportunidade, a, bueno, a Maria José, a, a uma referência especial à a, a Fernanda. que era asesora de Marielle, pues, por acompañarla en esta lucha, en esta campaña. Y por último también me gustaría decir eh, algo que mañana estaremos en, en Comisiones Obreras en Vía el 16, a, la, a partir de las 10 y media de la mañana, eh, donde estará a Mónica, estará Anikat, que es del colectivo afrofeminista, eh, estará Amnistía Internacional y Fundación Iridia, en una mesa de debate sobre feminismos, feministas y diversas, resistencia LGTBI en tiempos de Bolsonaro, Trump y Le Pen, que os esperamos allí.